passamos a apresentar Reportagem Especial. Jornalismo, cultura e realidade. Uma produção Rádio Senado. Era uma casa nada engraçada. Tinha teto, tinha chão, tinha parede. Mas tinha também pau de arara, choques elétricos, afogamentos, muita agressão física e psicológica. Nessa casa, poucos entraram e também pouquíssimos saíram com vida. Esta casa sediou um dos mais abomináveis centros de violência no período da ditadura militar. A casa tinha tortura, tinha estupro. A única pessoa presa e torturada na tal Casa da Morte e que conseguiu deixar o lugar com vida foi uma mulher de nome Inês Etienne. Saiu viva, mas com feridas no corpo e na alma que nunca cicatrizaram. Entre as chagas, algumas originadas de sessões de estupro. Mas o estupro não é um crime exclusivo dessa malfadada casa. Ainda hoje, a cada minuto, uma pessoa é estuprada no Brasil. 70% delas, crianças ou adolescentes. De cada 10 vítimas, 9 são mulheres. É a história de Etienne e de outras tantas pessoas vítimas desse crime nefasto que você vai conhecer a seguir na reportagem especial A Culpa é do Estuprador. Uma produção da Rádio Senado. Inês Etienne era mais uma das meninas criadas no interior de Minas Gerais, numa daquelas famílias tradicionais do estado. Assim como muitas crianças nos anos 1950, Inês gostava de histórias em quadrinhos. O personagem preferido, como nos conta a irmã dela, Celina Romeu, era o Capitão Marvel. Afinal, ele tinha a capacidade de salvar o mundo. Aliás, nós brincávamos muito, as quatro irmãs, de heróis de revista em quadrinho. Parece que ela incorporou um pouco esse personagem, inconscientemente, da vida adulta. Aquela coragem toda, a luta pela justiça, continuou a guiar a vida da jovem Inês. Começou o curso de História na Universidade Federal de Minas Gerais, em meados dos anos 1960, época de efervescência política no país. Os militares no poder, a repressão crescente. Foi neste cenário que Inês se juntou a grupos de combate à ditadura. A jovem ficou por cerca de 3 anos na clandestinidade. Participou de diversas ações de guerrilha e acabou visada pelos agentes da repressão, capitaneados pelo delegado Fleury. Para quem não ligou o nome à pessoa, Fleury atuou como delegado do DOPS de São Paulo. Os métodos que ele usava para conseguir confissões, ou supostas confissões, envolviam a tortura. A violência era tanta que alguns dos presos não resistiam e morriam. Inês foi presa em maio de 1971 em São Paulo. E ainda na capital paulista, foi torturada, mas não entregou qualquer um dos seus companheiros. Levada ao Rio de Janeiro, tentou se matar, se jogando na frente de um ônibus. Não conseguiu. Depois disso, foi levada para a tal Casa da Morte. Esse imóvel ficava no alto de um morro do bairro Caxambu, em Petrópolis. Uma reportagem do jornal O Globo, de 2014, dá conta que 22 presos políticos foram assassinados no local. Celina relata um pouco do horror nesse período da vida de Inês. O que ela sofreu na mão do Fleury e na mão dos militares do Rio, eu não sei. Sabe, tinha sido como uma espécie de pré-estreia. É uma coisa horrível de se dizer, mas é, eles estavam afiando os dentes para machucá-la. A tortura na Casa da Morte era um método para fazer a cabeça daqueles que lutavam contra o regime. Por meio de diversas formas de ataques, os agentes queriam que os que fossem enviados para aquele lugar de morte retornassem para as organizações e funcionassem como infiltrados, obtendo informações para a ditadura militar.
Porém, a violência era tanta que o objetivo inicial foi desvirtuado. Quem passava preso pela porta do imóvel não saía vivo. Foi nesse palco de terror que Inês Etienne sobreviveu por 96 dias. Isso em 1971. Há ainda um agravante, como aponta a professora e historiadora Ana Maria Colling: o fato de ser mulher. Na época da ditadura militar, sem uma unanimidade no discurso que são as putas comunistas. Os homens são os comunistas, são inimigos por isso. E as mulheres, além de serem inimigas por uma questão política, que é comunistas, elas são ainda um desvio do feminino, né, que são prostitutas putas. Celina Romeu lembra que essa situação ainda deve ter sido pior para a irmã Inês, por causa de sua formação. Ela não gostava de roupa decotada, ele não fazia parte da psique da Inês. Então a primeira coisa que a tortura faz com uma mulher é tirar a roupa dela. Ela fica totalmente vulnerável. Além dos choques, dos cortes, da falta de higiene adequada, Inês foi estuprada pelo menos duas vezes durante o tempo em que esteve trancafiada neste lugar de tortura extrema. A informação está presente em depoimento dado por Inês na Ordem dos Advogados do Brasil em 1979. Me espancaram no rosto até ficar desfigurada. A qualquer hora do dia ou da noite eu sofri agressões físicas e morais. Durante esse período eu fui estuprada duas vezes por camarão e era obrigada a limpar a cozinha completamente nua, ouvindo gracejos e obscenidades, os mais grosseiros. Celina Romeu reforça os detalhes dos ataques à irmã. E mesmo passados 46 anos, ainda trata do assunto com dor e revolta. Cozinhar para os carcereiros nua. Nua na cozinha, cozinhando para os caras que iam violentá-la de novo. Ela deitada num catre com as mãos amarradas e vinha o desgraçado e a estuprava. Aí vem a pergunta. Se pelo menos 22 pessoas foram assassinadas na tal casa, como Inês conseguiu sair viva daquele verdadeiro inferno? Ela foi mais inteligente do que seus algozes. Convenceu os agentes que colaboraria com a tirania, entregando os companheiros caso fosse liberada. Como o objetivo inicial da Casa da Morte era exatamente essa lavagem cerebral, imaginou-se que a jovem iria manter a palavra empenhada. Mas a família de Inês montou uma operação que não permitiu que a moça voltasse à militância. Assim que foi libertada, na porta da casa da irmã de nome Geralda, lá no bairro da Pampulha, em Belo Horizonte, foi providenciado, como lembra Celina Romeu, um hospital psiquiátrico para internação da jovem. Acho que ela chegou no limite, mas quando a família a envolveu e que eu fui com ela para o Pinel, ela ficou quieta. E no dia seguinte, eu dei uns 5 banhos na Inês. Ela estava com caspa nas sobrancelhas. Dali, depois de alguns meses, e já com o acompanhamento de toda a família e advogados, Inês foi novamente presa pela Justiça Militar. Ficou encarcerada até 1979, mas dessa vez sem sofrer torturas. O regime acreditava que ela não era mais um perigo. No entanto, ao sair da prisão, Inês, que era dona de uma memória privilegiada e de posse de anotações feitas ainda em 71, deu detalhes sobre tudo o que sofreu. Lembrou nomes, datas e até mesmo o telefone da casa em Petrópolis, em que havia sido violentada 8 anos antes. Assim, a Casa da Morte foi descoberta. Com base nas informações de Inês, o Ministério Público Federal ofereceu em 2015 denúncia contra Antônio Vaneir Pinheiro Lima, o Camarão. Esse homem era o caseiro da Casa da Morte e foi apontado por Inês como seu estuprador.
O Ministério Público Federal vem oferecer denúncia contra Antônio Vaneir Pinheiro Lima, vulgo Camarão. O denunciado estuprou duas vezes a vítima Inês Etienne Romeu, manipulando seus órgãos genitais e a obrigando, contra sua vontade, a manter relações sexuais com junção carnal com o denunciado. A última notícia sobre Camarão, de 2014, consta que ele vivia no interior do Ceará. Nesse ano, ele prestou depoimento na Polícia Federal em Fortaleza sobre a Casa da Morte e negou todos os crimes. A denúncia foi analisada pelo juiz Alcir Lopes Coelho, da 1ª Vara Federal de Petrópolis. No dia 6 de março deste ano, saiu a decisão do magistrado. Ele não acatou a denúncia. Entre outros argumentos, apontou que, no caso dos estupros sofridos por Inês, houve prescrição do crime. Em bom português, o tempo para que a denúncia pudesse ser feita já havia passado. Considerando o tempo dos crimes descritos na denúncia, a prescrição verificou-se em 10 de agosto de 1983. Assim, em 10 de agosto de 1983, extinguiu-se pela prescrição a punibilidade. O que se pretende na denúncia é fazer retroagir uma norma de caráter penal, com a finalidade de prejudicar o acusado. Para a irmã de Inês Etienne, Celina Romeu, poucos sentimentos puderam resumir o não acatamento da denúncia. Eu fiquei perplexa e indignada. A opinião é compartilhada pelo senador João Capiberibe, do PSB do Amapá. Eu acho que o juiz errou, e errou gravemente. Ele deveria ter julgado e ter punido o estuprador. O Ministério Público Federal no Rio de Janeiro recorreu ao Tribunal Regional Federal da 2ª Região da decisão que rejeitou a denúncia contra o ex-sargento do Exército, Antônio Vaneir Pinheiro Lima. No entendimento do MPF, não houve anistia nem prescrição do caso. Os crimes de estupro e sequestro de Etienne Romeu foram comprovadamente cometidos no contexto de um ataque sistemático e generalizado contra a população civil brasileira e, nos termos do direito penal internacional costumeiro cogente, já constituíam, na data da execução das condutas, crimes de lesa humanidade, motivo pelo qual não estavam elas protegidas pelas regras domésticas de anistia e prescrição. Inês Etienne não está viva para ver quais serão os resultados destes novos capítulos de sua história. Faleceu em 27 de abril de 2015, durante o sono. A luta de Inês para identificar seus algozes ficou marcada na história recente brasileira. A professora Ana Maria Colling nos informa que muitos algozes ainda hoje impõe, principalmente a mulheres, crianças e adolescentes, um dos crimes pelo qual Inês passou, o estupro. Então, se eu pegar tanta ditadura militar, quando se eu for chegar hoje, em 2017, eu não vejo muita diferença entre as meninas que saem para a rua e os guris dizem assim, quer ser estuprada, hein? Porque estão de short ou estão de mini saia. Isso agora, em 2017, nessa questão da sexualidade e do corpo feminino, não há mudança nenhuma. No próximo bloco da reportagem especial A Culpa do Estuprador, você vai saber como estão as discussões sobre a PEC que pretende tornar o crime de estupro imprescritível no Brasil. Vai ouvir também a opinião de especialistas sobre os desafios e traumas enfrentados por vítimas desse crime bárbaro. Estamos apresentando Reportagem Especial. Jornalismo, cultura e realidade. Voltamos a apresentar Reportagem Especial. Jornalismo, cultura e realidade. Você está acompanhando a reportagem especial A Culpa é do Estuprador.
Aos 11 anos, eu sofri um abuso. E não chegou a concretizar o ato, graças a Deus, mas marcou muito, porque uma pessoa me culpou. E eu queria gritar para o mundo, não foi culpa minha. E pode ser que naquela época eu tenha sido covarde, idiota, boba, sei lá, mas quem que não é com 11 anos? Não, não foi culpa da vítima. Não foi culpa da menina de 11 anos. Assim como não é culpa de nenhuma mulher ou de nenhuma outra criança ou adolescente vítima de estupro. De acordo com dados do Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, o IPEA, são mais de 520 mil casos de estupro por ano no Brasil, mas apenas 10% chegam ao conhecimento das autoridades. Estima-se que 70% dos crimes aconteçam contra crianças ou adolescentes, deixando marcas para o resto da vida, como destaca a senadora e psicóloga Marta Suplicy, do PMDB de São Paulo. Porque na mente de quem foi estuprada ou estuprado, isso não se apaga nunca. Então esse crime tem que responder. Não adianta a pessoa ser estuprada com 8 anos, nem saber o que era aquilo, ficar com toda essa carga maléfica anos e anos e anos, e depois prescreveu e acabou. Não está certo. Mesmo a responsabilidade pela violência nunca sendo da vítima, é muito mais frequente do que deveria a assunção desta culpa. Junto a esse sentimento vem outro, a vergonha, como aponta a psicóloga Elisângela Mesquita. É algo vergonhoso para ela. E como que eu vou contar à minha família? A mulher que é casada, como eu vou chegar a contar isso para o meu marido? Mas por que essa vergonha em denunciar um crime? Em geral, a violência sexual é cometida por uma pessoa conhecida. Em apenas 12% dos casos, o agressor não tinha ligação com a vítima. E denunciar alguém próximo é uma tarefa mais difícil. Outro ponto, a possível responsabilização. Como explica a psicanalista Almira Rodrigues, muitos elementos pesam na hora de a vítima fazer a queixa numa delegacia. Um deles é o machismo. Bom, a gente pode pensar em alguns elementos para tentar entender isso. Em um primeiro momento, o medo, né? Tem medo do preconceito, do machismo, de serem responsabilizadas, porque existe toda uma ideia, né, de que as mulheres são responsáveis, porque elas provocam o desejo dos homens. Fui estuprada aos meus 9 anos de idade por um tio que praticou os abusos até os meus 12 anos. Hoje tenho 21 anos e às vezes consigo sentir o cheiro muito ruim. Viver a cada ano que se passa com memórias de um passado nada gentil. O pesadelo da casa da morte, infelizmente, se repete em muitas residências. Prova disso é que pais e padrastos são responsáveis por 1/4 dos estupros do país. Esse dado parte das estatísticas verificáveis, como relata o senador Jorge Viana, do PT do Acre. Às vezes é dentro de casa, às vezes com pessoas próximas, e há uma timidez, há um medo de fazer o registro, de fazer a denúncia, de fazer a ocorrência policial. Para cada registro de uma denúncia de sofrimento de estupro, você tem quase uma dezena de outras que não foram registradas. O Senado aprovou uma proposta de emenda à Constituição, de autoria do senador Jorge Viana, que torna o crime de estupro imprescritível. Ou seja, a vítima não terá limite de tempo após o crime para fazer a denúncia. Atualmente, há um prazo de 20 anos para que essa queixa seja apresentada. No caso de menores, esse prazo se inicia a partir do momento em que a vítima completa 18 anos. A PEC será votada agora pela Câmara dos Deputados. A relatora da proposta na Comissão de Constituição e Justiça do Senado foi a senadora Simone Tebet, do PMDB de Mato Grosso do Sul. Para ela, é necessária a imprescritibilidade para que a vítima possa romper um ciclo e ter o tempo necessário
para buscar justiça. Ela tinha 8 anos, ela vai resolver conseguir entender que não é sua culpa aos 40, 50 anos de idade. E quando ela resolver, com todas as provas e elementos, até a confissão do réu, ele não pode mais ser punido porque o crime está prescrito. Só isso já vale qualquer outro questionamento de constitucionalidade ou inconstitucionalidade. O estupro é um tipo de crime que não escolhe vítima. Não é definido por cor, idade ou classe social. Pode ser qualquer pessoa, como indica a procuradora de justiça do Ministério Público do Estado do Acre, Patrícia Rego. Patrícia coordena o CAVE, Centro de Atendimento a Vítimas, um espaço gerido pelo Ministério Público que conta com uma equipe de vários profissionais para atender vítimas de violência. Pessoas estupradas sempre estão entre aquelas que procuram um CAVE. Embora, como destaca Patrícia, exista a necessidade de uma busca ativa do próprio Ministério Público. A vítima de estupro, ela é uma vítima que tem um perfil diferenciado. Muitas delas, na sua maioria, têm inclusive vergonha, não tem coragem de denunciar, não tem coragem de buscar esse auxílio. A gente faz também lá uma busca ativa. Quem menos procura o centro de atendimento à vítima são aquelas vítimas de estupro. A gente vai atrás. Essa busca ativa passa, por exemplo, por um pente fino em hospitais ou clínicas que atendem pessoas que chegam com marcas de agressão. Como em muitas vezes a vítima é uma criança e foi alguém próximo que a agrediu, não há denúncia e os profissionais de saúde não comunicam qualquer anormalidade às autoridades judiciárias. Em um trabalho na cidade de Brasiléia, no interior do Acre, a equipe do Ministério Público ficou alarmada com a quantidade de partos ocorridos em meninas de 12 e 13 anos. Um forte indicativo da presença do crime de estupro. Então nós nos deparamos com um parto, né, de crianças de 13, 12 anos que não chegou ao conhecimento das autoridades. Nós nos deparamos com crimes de estupro violento mesmo, que houve um atendimento de saúde, mas que não chegou. Então, nós fizemos um pente fino e vai ser apurado para fins de responsabilização criminal. O atendimento psicológico é uma das chaves para a recuperação das vítimas de uma violência tão brutal como o estupro. São várias fases. A psicóloga Elisângela Mesquita afirma que a primeira fase, a do reconhecimento do crime, é, na maioria das vezes, a mais difícil. Porque o primeiro momento é o que a mulher sente, né? Que é o medo, é a revolta, é a angústia, né? A raiva de tudo que aconteceu com ela. Thay Losky, uma das coordenadoras da Casa da Mulher Brasileira em Campo Grande, Mato Grosso do Sul, relata que o impulso para a vítima procurar ajuda vem, muitas vezes, após a resolução de outro crime envolvendo o estuprador. Com o criminoso preso, um dos receios da vítima, que seria uma segunda tentativa de estupro, acaba por se dissipar e ela enxerga a possibilidade de justiça. O trauma é muito grande. É uma violência complexa e muitas vezes a mulher se sente amedrontada, apavorada, se recolhe e depois quando ela assiste na televisão que aquele mesmo estuprador já abusou de 3, 8 mulheres na cidade, mostram na imprensa a foto dele e aí ela resolve buscar ajuda. Foi drogada, sequestrada e estuprada aos 12 anos de idade. Somente agora, aos 47, consigo falar abertamente sobre esse assunto. Inclusive, somente agora meu marido soube desse evento traumático em minha vida. Não fiz nenhum acompanhamento psicológico, nem na época e nem agora. E constato que foi um enorme equívoco. Além da busca individual por um profissional, as vítimas de estupro em todo o país têm um canal para denunciar, procurar ajuda ou fazer qualquer tipo de questão relacionada ao assunto. É o número 180, 180.
Patrícia Rego, procuradora do Ministério Público do Acre, saúda a proposta que torna o crime de estupro imprescritível, mas sugere ainda uma nova legislação para colaborar na resolução dos crimes. Fica como sugestão um projeto de lei onde haja a obrigatoriedade por parte dos profissionais de saúde de notificar as autoridades de segurança pública acerca dessa violência sexual. O Estado deve, tem a obrigação de ter muita responsabilidade e um olhar muito cuidadoso e severo com relação a isso. E se você sabe de alguma história, sofreu algum abuso ou quer denunciar algo, procure ajuda. Não importa quanto tempo tenha passado, reforça Thay Loski. Qualquer dia, qualquer hora, independente do tempo que ter passado. O ideal é procurar imediatamente para fazer o exame ginecológico até 72 horas no IMOL, né? O ideal é isso, ela não tomar banho e ir para o exame. Mas se ela não fizer isso e quiser lá para frente reconhecer a hora que a polícia apresenta para a sociedade o estuprador, ela vindo aqui, ela vai reconhecer, ela vai dizer também, fui abusada por esse estuprador e eu quero ver ele preso na cadeia, porque a pessoa fica insegura sabendo que ele está solto. Talvez a história da mineira Inês Etienne possa ser a fagulha de coragem que outras vítimas de estupro precisem para denunciar. Pessoas que nunca ouviram falar da tal Casa da Morte em Petrópolis, mas que vivem o terror particular, vivem a tortura diária de dividir o teto com seus agressores. A Casa da Morte de Petrópolis, desmantelada pela coragem de Inês, ainda é reconstruída a cada minuto em nosso país. Afinal, durante os 29 minutos desta reportagem, 29 pessoas foram estupradas no Brasil. Você acompanhou a reportagem especial A Culpa é do Estuprador. Informações para esta reportagem foram obtidas na pesquisa Estupro no Brasil, uma radiografia segundo os dados da saúde do Instituto de Pesquisa Econômica e Aplicada na denúncia oferecida pelo Ministério Público Federal contra Antônio Vaneir Pinheiro Lima em novembro de 2016, na decisão do juiz Alcir Lopes Coelho da Primeira Vara Federal de Petrópolis de março de 2017. E no primeiro volume do relatório da Comissão da Verdade, de dezembro de 2014. Os depoimentos de vítimas de estupro aqui interpretados foram retirados de comentários anônimos presentes no texto Os Traumas que um Estupro Traz à Mulher, da psicóloga Elisângela Mesquita, que pode ser acessado no blog O Olhar Psi, www.oolharpsi.blogspot.com. Reportagem e redação, Larissa Bortoni, Maurício De Sante e Rodrigo Rezende. Apresentação, Adriano Faria. Locução, Adriana Carla Aragão. Participação, Marina Domingos, Gustavo Azevedo, José Carlos Sigmaringa, Raquel Teixeira, Ana Beatriz Santos, Larissa Bortoni, Leila Herédia e Renina Valejo. Edição, Leila Herédia. Trabalhos técnicos, André Menezes. Diretor da Rádio Senado, Marco Antônio Reis. Diretora da Secretaria de Comunicação Social, Ângela Brandão. Você acompanhou Reportagem Especial. Jornalismo, Cultura e Realidade. Uma produção Rádio Senado.